Fala galera, beleza galera? Fazer um agrupamento noturno, beleza? Ó, aquele alvo lá, uma bandejinha, tem um alvo um alvo daquele que quando atira pinta, sabe? Aí amanhã de dia eu vou filmar lá para finalizar o vídeo para vocês. Então no finalzinho vai estar o agrupamento. Aqui tá a 13 metros, tá onde eu vou atirar. Vou mostrar para vocês aquele poste lá, ó, 35 metros, beleza? De 35 a 40 metros. E a câmera tá sem zoom, beleza? Ó, vou puxar todo o zoom agora, que é o recurso que tem. Aí, ó, 13 metros, beleza? Lá, ó, 35, 40 metros mais ou menos aquele poste, beleza? É qualidade mundo animal, rapaziada. Coisa fina. Vamos lá, vou tá ligando o red dot aqui. Vou tirar com, vamos ver quantas vezes de zoom, galera. Vai ficar bacana me atirar lá que eu vou enxergar o... Tá com 3,5 de zoom, ó. Só que lá em cima do alvo, puxar 4. O ponto vermelho tá ruim. Deixa eu ver se o verde. Se o verde fica melhor. É galera, o verdinho eu consigo ver melhor. Coloquei no forte, aí tá dando reflexo, ó. Mas vai dar pra tirar lá. Valeu? Segue o vídeo aí. Armar, né? Se não armar não funciona. Tiros. Quatro. Cinco tiros, galera. Isso aí. Vou mostrar pra vocês o chumbo que foi usado. E vou tentar finalizar o vídeo agora à noite com uma lanterna mesmo lá. Beleza? Vou mostrar a distância aqui pra vocês. Valeu. Voltar o zoom aqui. Fala galera, beleza? Galera, chumbinho usado foi esse aqui, ó. Chumbinho bom, pelo que se parece. Deu uns tiros hoje à tarde aqui brincando. Tá, é o Super Magno da Rifle. 19.9 Gwens. E assim, barato, galera. Aqui na minha região, 250 chumbo, R$31, tá bom? Tá aqui a Sumatra, que tá lanterna infravermelha, eu amarrei ele na ponta, fiz uma... Passei uma fita ali. E aqui tá meu... Meu gambiarrinho aqui, minha visãozinha de 3 anos aí, galera. Tá bom? Fiz a gambiarra de sempre pra me instalar aqui, poder fazer os vídeos de visão noturna aqui. E quando eu vou pro mato, vai sem essa pecinha aqui, vai só ele e a lanterna travada aqui em cima, aqui, ó. Beleza, ó. Tirei daqui, escorado, tá bom? Deixa eu ver se vai focar, ó lá. É, 12 metros contado e o poste que eu filmei foi lá, galera, ó. Pra vocês verem. Tá bom? Pra vocês conferirem comigo aqui, ó. Vou filmar meu pé, pra vocês verem que é, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 passos, ó, e tá lindo, ó, 13, 14, então eu calculo que é 14 metros, rapaziada, tá, 12 metros, 14 passos, e o poste, galera, tá lá na frente ainda, ó, vocês viram filmando na visão noturna, ó que bacana, o cara consegue ver animal de longe, cara. Bacana, bacana. Beleza? Galera, deixa eu ver se eu consigo filmar aqui pra vocês o alvo. Ó. O alvo, galera. Ó. Tem três dedos, ó. 3x3, tá vendo? É... Como tava à noite, você viu que o ponto ficou bem forte do red dot. Então eu não consegui dissimular bem aqui o centro, né? Eu tava vendo que eu tava tirando nessa superfície aqui, ó. Então aí, ó. 5 tiros, ó. 1, 2, 3, 4. Um do lado do outro e deu um aqui mais perto do centro. O tamanho, galera, pra vocês terem uma noção, ó lá. Um dedo, vou pelos 4 de cima, tá? Com um dedo eu tampo 2 tiros e sobro os 2 do lado, né? Então, ou seja, meu dedão aí, ó. Meio dedão tamparia tudo aí. Mas é um tiro à noite, não tem como fazer agrupamento, mas...